You guys have closed the entrance. We are UCLA students. I have my ID right here. I mean, blocked off. Not by the security guard, but by you. You three. Oh, look, they're making it very well. I'm going this way. Excuse me. This is what they do. Everybody, look at this. Look at this. I'm a UCLA student. I deserve to go here. We pay tuition. This is our school, and they're not letting me walk in. My class is over there. I want to use that entrance. Why can't they? Will you let me go in? This is gonna be over in a second. Let me and my friends go in. Then you can move. Then you move. Okay, we're going. We're going. We're going in. I have my hands up. I'm not hurting them. I'm not hurting them. That's what they do. That's what they do, everybody. You guys are promoting aggression. You guys are promoting hate. Well, UCLA students deserve to be there. Let's go. Um aluno foi impedido de entrar numa faculdade na Califórnia por capangas encapuzados que apoiavam o Hamas. Inclusive, o aluno mostrou a carteirinha de estudante dele, mostrou que ele era um estudante daquele campus, daquela universidade, mas isso não foi suficiente para dissuadir os nazistas de impedir que ele entrasse. Só que a esquerda são essas pessoas que te chamam de nazista, que te acusam de fascista, mas que estão lá impedindo um aluno judeu de adentrar numa faculdade, algo exatamente igual ao que os nazistas faziam na Polônia, na Alemanha, nos idos de 1938. O aluno judeu, como vocês puderam ver, agiu com toda a calma, com respeito. Ele simplesmente queria adentrar para estudar, mas isso não foi suficiente para permitirem que ele entrasse no local de direito dele. Curiosamente, o mesmo fato aconteceu com outro aluno judeu na biblioteca da mesma universidade. Só que, sabe o que mais causa espanto? A mídia brasileira ficou ao lado de quem? Dos terroristas, dos nazistas, dos apoiadores do Hamas que estavam ali achacando, atacando e impedindo um aluno judeu de estudar. Só que ao contrário de tudo isso, no Texas, onde conservadores governam o estado, estão justamente prendendo os apoiadores do Hamas. Terroristas estão sendo tratados como o que eles realmente são, como criminosos, como os terroristas que eles são, como os bandidos que eles são. É esse o tratamento que tem que ser dado. Mais de 40 pessoas já foram presas na capital do Texas por apoio ao Hamas. Eles estavam lá impedindo o fluxo, não quiseram sair voluntariamente, a polícia foi chamada. Mas assim, é claro que toda a mídia achou um absurdo. Impedir o aluno judeu de estudar não é um absurdo, mas eles ficarem semeando o caos é. Aí vem aqui a Mônica Bergamo, é sempre a Mônica Bergamo, põe a Mônica Bergamo aqui. Os Estados Unidos são a maior democracia do mundo? Interrogação. Candidata a presidente dos Estados Unidos é presa durante protesto anti-Israel em universidade. Detenções em universidades dos Estados Unidos chegam a 900. Estudantes buscam anistia. Estudantes querem anistia. Deve posar o mesmo argumento da esquerda aqui no Brasil. Sem anistia. Sem anistia para vagabundo que apoia terrorista. Só que a Mônica Bergamo, eu sinceramente não consigo entender o raciocínio dela nesse sentido. Porque não há uma nota dela em apoio ao aluno judeu que foi impedido de estudar, mas há aos apoiadores do Hamas. Dois pesos, duas medidas, eu não consigo entender. Seria interessante ter uma linha de coerência no meio disso. E sabe o que também não tem coerência? O Felipe Neto. Ele está constantemente nas nossas pautas aqui. A taxa de emprego disparou e ele atacou o número. É incrível. A taxa de desemprego subiu para 7,9%. E o Felipe Neto não gostou da divulgação dos dados. Olha o que ele colocou aqui, põe do lado. É verdade que o desemprego subiu para 7,9%, o dado é enganoso. Só as chamadas gigantescas na Globo e Folha são sensacionalistas. É puro suco de mau jornalismo. Esse é o menor índice de desemprego para o primeiro trimestre desde 2014. Isso mesmo, vem no rolinho de linha. Mas tá aqui, ó. Desemprego sobe para 7,9 milhões e atinge 8,6 milhões de trabalhadores. Mas aí aparece o Felipe Neto criticando a Globo. Reclama com o Lula que tá mandando dinheiro pra Globo, Felipe Neto. Talvez você ensine ele a fazer a presidência do jeito que você quer. Eu fico imaginando, será que ele vai criticar a Dani Lima, o Valdo, que fizeram caos no lugar de jornalismo? Dá uma olhada neles aqui, ó. Let your body move to the music. Hey, hey, hey. Come on, Vogue. Vai, Valdo. Come on, Vogue. Let your body move to the music. Hey, hey, hey. Come on, Vogue. Vai, Valdo. E aí eu fico me perguntando, né? Este é o papel de um jornalista? Cantar musiquinha, ficar dançando, fazendo papel de otário em rede nacional? Esse é o jornalismo padrão Rede Globo? Parece o padrão Rede Globo de qualidade. Assim como a justiça brasileira segue o padrão Rede Globo de qualidade, e Fuminho, braço direito de Marcola no PCC, foi inocentado por 2 mortes em uma emboscada, ou seja, vítimas sem justiça. Em 2018, emboscaram e executaram a tiros em uma reserva indígena 2 homens do próprio PCC. Mas para você entender quem é o Fuminho, ele fugiu da cadeia Carandiru em 99, só foi recapturado 20 anos depois, ou seja, o cara é um exímio fugitivo. Foi preso em Moçambique em 2020. Ele vazou do país. Está preso desde então na Penitenciária Federal de Brasília. Eu só fico pensando, né? Será que no próximo feriado vai ter funcionários distraídos lá de Brasília também? Enfim, em 2022, inclusive, ele foi condenado pelo Tribunal de Justiça por ser responsável por um carregamento de 450 quilos de cocaína. Aí eu fico pensando, será que o STF vai considerar essa quantia pequena e soltar ele? Eu não sei, eu sei que aconteceu uma coisa estranha aqui na Folha de São Paulo. Primeiro eles fizeram esse ataque ao Tarcísio. Sob Tarcísio, o número de pessoas mortas por PM cresce 138% em um ano. Bom, primeira correção, não são pessoas, são bandidos. A segunda correção, não vamos ter meta, vamos deixar a meta aberta. Já que atingimos essa meta, agora a gente dobra a meta. Padrão Dilma Rousseff. Tá certinho a polícia militar. O mais engraçado é que assim, a imprensa acha que tá atacando o Tarcísio e vão prejudicar o governo dele. Mas apenas fortalecem a imagem do governador, porque o cidadão de bem, o trabalhador, tá cansado desses absurdos e simplesmente quer um pouco de paz. E quer mais é ver bandido se lascando. Eu mesmo, na briga entre polícia e bandido, eu torço pro bandido ganhar um paletó de madeira, que é lugar de bandido, no caixão, no cemitério. Estamos de saco cheio de ser roubado, de ser achincalhado, de vagabundo vir meter a arma na cara dos outros e todo mundo fica quieto. Essa gente que quer trocar tiro com a polícia, que quer atrapalhar a vida do cidadão, tem que tomar tiro pra morrer e fim de papo. Tá de saco cheio desse politicamente correto que só defende bandido, defende criminoso. O cidadão não consegue sair de casa que ele é emboscado por um vagabundo. E aí vem imprensa esquerdista, pseudo-intelectual encher o saco. Tem mais é que morrer mesmo, a polícia militar tá certa, tem mais é que matar esse bando de vagabundo. Eu acho que matou foi pouco. E curiosamente, o índice de aprovação do governador Tarcísio bateu recorde de popularidade. Olha que incrível, por quê? Porque a ampla maioria da população pensa exatamente igual eu, que a polícia tá cumprindo a função dela, tá de parabéns, eu fico feliz todo dia que eu abro o jornal e aparece lá que um vagabundo entrou em confronto com a PM e contraiu óbito, é maravilhoso ver isso. Curiosamente, aqui em São Paulo o Tarcísio ele é recebido como um herói, com abraços calorosos aonde ele vai, muito diferente do Lula, e muito diferente do Geraldo Alckmin, que tem que ir na Agri Show a portas fechadas, porque se o povo vê o Geraldo Alckmin, vai tomar uma sapatada. Dá uma olhada nessa foto do Alckmin na Agri Show, inclusive, pela primeira vez em 29 anos a abertura foi fechada. Já o governador Tarcísio, por sua vez, foi extremamente bem recebido e fez importantes anúncios, anunciou 1,4 bilhão de reais para o agro paulista. Essa é a diferença de um governador e de um idiota que se vendeu para o Lula. Só para você ter uma ideia, 500 milhões de reais via Desenvolve São Paulo e Fiagro para financiar produtores rurais, 300 milhões em linhas de crédito, 100 milhões em seguro rural e 600 milhões em créditos acumulados de ICMS para a agroindústria. É impressionante a diferença de gestão, assim como é impressionante a burrice do Guilherme Boulos, que resolveu falar contra a privatização da Sabesp e mentiu. E eu vou desmentir para você. Ele tem compartilhado nas suas redes sociais um vídeo para tentar impedir a privatização da Sabesp. Como se ele fosse conseguir, porque eu vou adiantar para vocês aqui, ó, eu fui relator da Comissão de Estudos da Privatização, da minha comissão que eu presido, que está tocando a privatização, a gente vai aprovar essa semana, goste a esquerda ou não. Para o bem do cidadão de São Paulo, para a população paulistana, será privatizada e para o desespero do Guilherme Boulos. Aí o Guilherme Boulos fez esse tweet imbecil, assim, como a cara dele. Compartilha esse vídeo para não deixar a Sabesp virar a Enel da água. Bom, eu fiz um apanhado aqui e eu vou refutar ponto a ponto essa mentira que tanto os vereadores do PSOL quanto o Guilherme Boulos falam diuturnamente. O primeiro ponto, a Enel é uma concessão federal. Quem tem poder sobre essa concessão é o Lula. Se não tá contente, reclame com o Lula. A Aneel, que é a agência que regulamenta a energia elétrica, é subordinada ao Lula. Não ao governador Tarcísio, muito menos ao prefeito Ricardo Nunes. Um outro exemplo que deve ser usado para comparar é justamente a Telebrás. Só que aí o Boulos pega aquele iPhone dele, entendeu? Que não é discado, não é um telefone arcaico, como essa encrenca que a gente tem aqui na mesa. Ele pega e faz um post reclamando, mas ele tem essa oportunidade porque a Telebrás foi privatizada. E aí vamos lembrar dessa foto aqui, ó. Sindicalistas com cartaz, privatizar a Telebrás é calar o Brasil. Hoje o Brasil tem mais de 460 milhões de aparelhos de celular. Isso dá mais de 2 por pessoa no país. Aqui eles dizem o seguinte, se privatizar a conta vai subir. Bom, não vai subir a conta. Primeiro porque há subsídio do governo. Segundo porque a gestão fica otimizada. Terceiro, porque o escoamento da água, o transporte da água vai ser melhor, porque o investimento que vai ser feito na cidade torna isso possível. Quarto, porque a água das represas está completamente poluída. E agora, com a iniciativa privada, o contrato modernizado, há a obrigação de despoluir. A gente vê a cor da água que a gente toma em São Paulo, é uma porquice. A gente está tomando esgoto, excremento humano. Não dá para manter um contrato com a Sabesp, não faz o menor sentido isso. É só esquerdista querendo utilizar cargo. Aí vem aqueles sindicalistas do Sintaema encher o saco. Ó, eu não dou a mínima pra opinião de sindicalista mesmo, pode falar, se jogar no show. Eu não ligo, eu não ligo. Eu não fui eleito para agradar sindicalista, eu fui eleito para incomodar. Então eu quero mais que eles se lasquem. É essa a minha opinião. E também não gostou, reclama aí, vai reclamar, ó, eleição no meio, no fim do ano. Eu não dou a mínima pra opinião de sindicalista, de esquerdista. Eu não fui eleito pra essa gente, eu não faço política pra essa gente, eu faço política pra lascar a vida de sindicato. E mais uma vez eu vou ter êxito no final dessa semana, acompanha aí que vocês vão ver. Terceiro, dizem o seguinte, se venderem a Sabesp, a culpa será do Nunes. Pô, eu? Que da hora, hein? Infelizmente, não. Nem pra mim, nem pro prefeito. Na verdade, o projeto vem do governador Tarcísio de Freitas, o prefeito Ricardo Nunes fez melhorias no projeto, mandou para a Câmara de São Paulo e aqui na comissão que eu presido, nós fizemos grandes contribuições para melhorar o sistema de abastecimento da cidade de São Paulo. A preocupação, tanto nossa aqui na Câmara de São Paulo, quanto do prefeito, assim como principalmente do governador Tarcísio de Freitas, é fornecer água com qualidade, com baixo preço, mas principalmente um serviço que seja exemplo para São Paulo e para o país como um todo, e não esse péssimo serviço que a Sabesp fornece. Sabe você que anda aqui em São Paulo, que volta e meia cai num buraco? Muito provavelmente esse buraco foi feito pela Sabesp, porque não tem planejamento, não tem gestão. Hoje, nas mãos do Estado, a companhia é uma verdadeira porcaria, prestam desserviço. A prefeitura vai lá, faz o asfalto, a Sabesp abre um buraco e larga aquilo lá aberto. Aí você passa e arrebenta a suspensão do seu carro e você fica com prejuízo. Aí você fica puto da vida, vai tomar um banho para relaxar e não tem água na tua casa, porque a Sabesp não cumpriu a função dela de novo. Aí pior, você vai para as regiões mais periféricas, esses infelizes de esquerda que dizem defender os mais pobres, o sujeito não tem água encanada na casa dele, o sujeito não tem captação de esgoto, não tem tratamento, as fezes deles vão para a represa, para água que a gente bebe. A privatização é justamente para resolver esse problema. Esse problema que foi criado pelas invasões incentivadas pela esquerda. Ou seja, nós estamos aqui agora consertando mais uma caca que a esquerda fez no país. A gente está cansado de pagar a conta da esquerda no Brasil. Basicamente, o meu mandato é consertar erros abissais praticados por gestões petistas como Haddad, como Marta Suplicy, como Luiz Erundina, e com certeza a esquerda não vai voltar esse ano para a Prefeitura de São Paulo. Ah, mas eu tenho certeza disso. E aí vem o quarto excremento da esquerda. A água é para beber, não para lucrar. Quê? Assim, eu fico pensando, né? A gente foi nas represas e encontrou um mar de fezes. O negócio todo sujo, sem tratamento, com cloriformes fecais. A água é pra beber, mas vem cá, não tem água de graça não, meu amigo. Não existe almoço grátis, tudo custa. Tudo custa. Você paga imposto, sai do seu bolso, você paga a taxa de água. Aí vem aqueles velhos, ô Rubinho, você toma água privatizada, olha a minha guia da Sabesp aqui. O cacete! O cacete, a água tá podre. Você tem que gastar com filtro decente na tua casa, senão você vai tomar água suja. Aí vem esse papinho. É impressionante como essa gentalha de esquerda sempre vem com uma conversa fiada de que eles são bonitinhos, eles são puros, eles abraçam a árvore, eles aplaudem o sol, eles são seres de luz evoluídos. Só um saco de gente insuportável, isso sim, com sovaco cabeludo e cabelo verde. Realmente, eu tenho certeza que o cara pra virar pissolista, ele tomou muita água contaminada, porque é só assim pra ter tanta ameba dentro da cabeça. E aí vem o quinto argumento. Vender a Sabesp só é bom pra quem vai comprá-la. Só um argumento, a venda da Sabesp vai antecipar a universalização do saneamento básico em São Paulo, algo que se arrasta há décadas, que as gestões de esquerda não fizeram nada e que agora vai ser resolvido. Tamo junto, um abraço, vamos processar tudo.